Olá, criançada! Olá, pessoal! Olá, turminha do YouTube! Hoje é quinta-feira, dia 11 de março de 2021. Bom, pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo aqui do iogurte Batavinho Surpresa da Patrulha Canina, atendendo a pedidos aqui. Eu não lembro quem fez o pedido, eu lembro que teve pedido aí aqui no canal, né? Então, um salve, um abraço, muito obrigado a todos que fizeram esse pedido aí, tá bom? Antes de começar a fazer o vídeo, ó, não esqueçam de deixar o like, aperta no símbolo do joinha, não esqueçam de deixar seus comentários aqui embaixo, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Você que é novo no meu canal, se inscreva, tá bom? E por último aqui, ó, depois me sigam no meu Instagram, LucasCaioMC. Tá bom? Depois eu vou colocar as fotos lá. Então vamos começar a fazer o vídeo aqui do Batavinho Surpresa da Patrulha Canina. Olha aí. Com as miniaturas. Eu já fiz o do. Eu lembro que eu já fiz uns dois vídeos de Batavinho, né? Então vamos lá. Da Patrulha Canina, né? Ver quem que a gente tira aqui. Olha aí. Pra quem ainda não viu, né? Já tem umas. Acho que já tem um mês que esse produto tá no supermercado, né? O pessoal fez o pedido aqui já faz tempo, já. Olha aí. Olha aí. Eu fui pegar minha base giratória, né? Faz tempo que eu não uso ela aqui, ó. Bom, acho que a gente tirou aí. Chase, né? Tá? Ó. Então, esqueci de mostrar aqui, ó. Tem três modelos, né? O que brilha no escuro. Ó. Tem o colorido, né? Assim, ó, pintado. Tem o que brilha no escuro. Tem um modelo glitter, que foi esse que a gente tirou, se eu não me engano. E tem o translúcido, ó. Então são quatro modelos, tá bom? Então, vamos abrir o segundo aqui, ó. Então, como eu tava falando antes, né, eu já abri o do slime, né? Quem lembra aí? Eu abri o slime da Patrulha Canina aqui. Olha aí. Ó, a gente tirou aqui um translúcido, se eu não me engano. Olha aí. Esse aí é o translúcido, né? Então vamos deixar aqui do lado e vamos para o terceiro aqui. Aí os outros, o outro Batavinho, nem lembro qual que foi. Vamos ver aqui, ó. A gente tirou um outro com glitter, se eu não me engano.
bem bonito. E para quem gosta de colecionar, né? Vamos para o quarto, né? Tiramos um colorido, um pintado aqui, ó. Olha que bonito. Pintado é sempre o mais bonito, né? Quanto que tá o batavinho aqui? Aqui perto de casa, acho que tá R$ 3, se eu não me engano. Tá? Cada um. Quanto que tá aí na sua casa? Eu acho que o preço é tabelado, né? Bom, vamos lá. Não precisa abrir tudo, ele sai, né? Agora que eu percebi, ele sai sem você cortar todo o plástico, né? Olha aí, tiramos um verde aqui, acho que eu vou colecionar só os pintados coloridos, né? Achei mais bonito, esse no caso é um translúcido, né? Tá? Então vamos deixar aqui. Vamos para o próximo aqui, que é o sexto, né? Sexto. Sexto batavinho que a gente abre hoje. Quem aqui no canal já completou a coleção? Agora que eu quero ver. Tiramos um outro verde. Se eu não me engano, ele é igualzinho. Ó. Não, não é igual não. Eu dei uma observada, não é igual, então vou abrir. Se fosse igual, não ia abrir, né? Mas, ó. São diferentes, ó. Tá vendo? Só a cor, né? Que é igual, só a cor. Tá? Então vamos deixando aqui. Vamos para o penúltimo, o sétimo, né? Agora um vermelho com glitter, né? Bem bonito, né? Então vamos aqui para o oitavo e o último de hoje, né? Olha, agora tiramos um que brilha no escuro, né? Pelo que eu tô analisando aqui. Parece ser o que brilha no escuro.
Ele tá com cara do Rubble, né? Eu não falei o nome dos outros porque fiquei na dúvida. Mas esse aqui eu acho que tá com cara do Rubble, né? Tá? Então vamos lá, vamos recapitular aqui, ó. Tiramos o Rubble, que brilha no escuro. O primeiro foi esse, né, que é com glitter. Depois esse, que é um translúcido. Depois eu não lembro, foi esse azul, que também é com glitter, ó. Tá? Depois tiramos um pintado, um colorido, ó, que eu achei mais bonito. Depois nós tiramos esse, ó. Primeiro esse, né, ó, que é um translúcido. Depois eu pensei que tinha tirado um repetido, mas não é, ó, outro verde translúcido. E depois nós tiramos esse aqui, ó. Esse aqui foi o sétimo, penúltimo, né, se eu não me engano. Tá bom? E só recapitulando aqui, ó, vou mostrar de novo. Para quem não viu o começo do vídeo, tem quatro modelos. Deixa eu dar uma resumida. Que é o colorido, é o que brilha no escuro, esse aqui, ó, o com glitter, e esse aqui que é o translúcido somente, tá? Então é isso aí, pessoal. Prontinho, pessoal. Já arrumei a mesa, limpei a bagunça aí, ó. Então tá aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Batavinho surpresa da Patrulha Canina, que vem com as miniaturas, tá? Ó, não esqueçam de deixar o like, apertando o símbolo positivo. Não esqueçam de deixar seus comentários aqui embaixo. Compartilhe esse vídeo com todos seus amigos. Você que é novo no meu canal, se inscreva aí, tá? E depois me segue lá no meu Instagram, que eu vou colocar as fotos da coleção aí, ó, que eu tirei hoje. Lucas Cario MC, tá bom, pessoal? Até mais e tchau, tchau.